Aí. Colheita de mamão já pela manhã. A produção. Diga bom dia meu povo. E aí, como vocês estão? Diga, eu tô bem, graças a Deus. Acabei de chegar do curral, tava na lida, né, nega de mãe? Olha como tá linda, mamãe. Diga, eu tô muito linda, mãe. Cadê o sorrisinho? Cadê? Ah, você quer calinha, mãe? Você quer esse calinho, mãe? Ei, chega o olho brilha, né, mãe? Que sorriso mais bonito, mamãe! Que sorriso mais lindo! Sometimes
E aí, meu povo! Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia! Como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Espero que por aí também esteja. Simbora para mais um dia, para mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Vou começar a vlogar para vocês aqui a nossa terça-feira. Agora são 7 horas da manhã e hoje acordei cedo, tá? Às 4h27, pulei da cama, comecei a organizar, né? O quarto, a sala, a cozinha, deixei tudo organizado. E aí fiz café da manhã, vim para fora, já limpei o terreiro, já dei comida para as galinhas, lavei bastante roupa. Olha só, gente. Bastante roupa mesmo, tá? Então o dia começou daquele jeito por aqui. E aí espero que vocês gostem de acompanhar nossa rotina hoje, né? Daqui a pouco os meninos devem estar chegando para dar continuidade aí na obra e eu vou gravando para vocês, tá bom? Então vamos cuidar porque nós nasceu foi bonito, não foi rico. E o que não falta para fazer numa casa é serviço, né, minha gente? Então agora eu vou tomar um cafezinho da manhã. Daqui a pouco eu vou ali na horta dar uma molhadinha, organizar também. Vou gravar tudo para vocês, viu? Então vamos que vamos. Minha gente, como vocês viram aí, acabamos de tomar café. O esposo já voltou pra lida e eu tô por aqui, viu? Aí vou aproveitar esse tempinho aqui que eu tô sozinha pra bater um papo aqui com vocês, de vizinha para vizinhas, né? Vamos falar hoje de autoestima? Eu senti a necessidade de vir aqui conversar com vocês porque eu tenho uma dica muito boa pra compartilhar com vocês. Afinal, dica boa é dica compartilhada, né? E eu sei que vocês gostam das minhas dicas. Sempre que eu tô falando aqui algo, vocês sempre tomam como algo bem relevante, né, para a vida de vocês. Então eu senti a necessidade de vir aqui falar um pouquinho sobre isso. Eu sempre tô aqui sendo bem elogiada, né, sobre meu cabelo, meu corpo, minha pele. E se eu falar para vocês que algum tempo atrás eu me sentia muito feia. Eu me olhava no espelho, me sentia feia. Eu não gostava do meu corpo. E eu vim trabalhando um pouco sobre minha autoestima, autoconhecimento, né? Claro, com a ajuda de profissionais. Porque não é fácil falar de autoestima, né? A gente tem muita insegurança. E falar de autoestima é um assunto muito delicado e que mexe muito com a gente, sabe? E hoje eu vim falar aqui com vocês sobre um projeto que eu tenho a honra de participar. E não sei se vocês estão sentindo essa diferença, principalmente esse ano que começou em mim, sabe? Eu tô com um brilho diferente, com um sorriso diferente, né? Agora eu tô com um visualzinho um pouquinho diferente também e tô muito mais autoconfiante, segura, né? Comentários que antes me afetavam, como vocês mesmos sabem, hoje não me afeta mais. E hoje, como eu estava falando, eu estou participando de um projeto que eu tenho a honra de participar, gente, porque é honra participar de um projeto como esse, que é o projeto Inove Autoestima. Esse projeto, ele tem a missão de ajudar milhares de mulheres a retomarem a sua autoestima de volta, tá? Porque muitas perdem, né, ao longo da vida, sabe? É a maternidade, é o casamento, é o trabalho, é a casa, é a lida, enfim, tem muitos fatores que acaba fazendo com que a nossa autoestima fique lá embaixo, não é verdade? E para participar do projeto Inove Autoestima é muito simples, tá, minha gente? Eles têm um valor fixo, que eu particularmente costumo dizer que é um valor simbólico, afinal, eles também precisam manter a empresa, né? Esse valor é de R$ 97,90. E vocês podem estar parcelando em 12 vezes, tá? O pagamento pode ser feito via Pix, cartão de crédito, depósito, e eles dão 7 dias de garantia. Esse pagamento, gente, ele é feito uma única vez, tá? Ou seja, o acesso ao projeto é vitalício. As 20 primeiras pessoas que estiverem adquirindo o projeto Inove Autoestima terão acesso exclusivo aos bastidores do evento presencial do projeto, com direito a brindes
E muito mais, tá, meu povo? Se vocês forem analisar esse valor simbólico, porque realmente é um valor muito simbólico, que é como eu falei, vocês não vão pagar isso por uma mentoria de um profissional, que vocês sabem que é muito mais além disso. Então é bom a gente tirar um tempinho pra gente se cuidar, se autoconhecer, né? E devolver aquele brilho que talvez muita gente deixa ele guardadinho ali, mas todos nós temos, tá, meu povo? A gente só precisa saber como se posicionar, né, e resgatar tudo isso que está dentro da gente. Então, minha gente, eu vou estar deixando o link para vocês fazerem as inscrições de vocês, tanto na descrição do vídeo como também fixado nos comentários, tá bom? Aí é só vocês clicarem, fazerem a inscrição direitinho e aí vocês vão ser direcionadas para essa aba aqui, onde vocês vão ter acesso a todos os profissionais que eu falei e muito mais, e também lá na comunidade do WhatsApp, tá certo? Então é isso, vizinhas. Essa foi a minha dica para vocês hoje, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Vamos lá fazer a inscrição, fazer parte desse time também. Tenho certeza que vocês vão gostar muito. E a autoestima, ela vai muito mais além, tá? De aparência física, né? Ela também vai de saúde mental. Tá, meu povo, saúde mental, saúde emocional e todos esses profissionais e muito mais que eu falei aí para vocês vão estar disponíveis para ajudar vocês a praticarem o autocuidado, o autoconhecimento e não só cuidado com o corpo, tá, né? O cuidado físico, como também o cuidado mental e emocional. Então vai ser de grande valia para vocês também que sempre estão aí falando nos comentários comigo, né? Sempre falando, ah, Val, tô com ansiedade, tô com depressão, tô me sentindo para baixo. Seus vídeos me ajudam. Então eu tô aqui hoje para compartilhar um pouquinho com vocês aí desse projeto que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, tá bom? Então é isso. Essa foi minha dica de hoje e agora vamos cuidar porque tem muita coisa para fazer, né? Minha gente, e eu que tava aqui, né, gravando para vocês, mostrando a galinha no ninho, fiz uma pequena pausa para fazer um story lá pro Instagram e acreditem, a galinha já botou o ovo e já saiu do ninho, viu? E eu consegui gravar o story no exato momento que a galinha tava botando o ovo. Pena que não consegui gravar aqui para vocês, viu? Mas ó, tá aí, já tinha dois, né, aqui no ninho. Ela colocou aquele outro lá, botou, né? E agora eu vou apanhar, tá, gente? Porque senão o teiu passa aqui e pega primeiro do que eu, né? Mas ó, tá aí, gente, em plena produção. Por enquanto tá assim, meio improvisado. Os balaios ainda estão no chão, tá? Mas assim que a gente fazer a cobertura, a casinha delas, aí nós vamos fazer outros ninhos. Tem uma ideia bem maravilhosa, tá? E aí depois eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Então aguardem aí que teremos muita novidade por aqui, viu? E essa também acabou de botar. Olha só, gente. O ovinho ali, ó. Olha. Essa eu consegui pegar. Ó, só não deu pra ver o ovo saindo, né? Mas tá lá, gente, ó. Isso aí, ó. Eu fiz aqui esse ninho também, é de balaio, tá vendo? Aí coloquei coisa aqui de bananeira pra ficar bem fofinho. E olha só. Ovo fresquinho do fiofó da galinha. É desse jeito, viu? E olha só a nossa colheita maravilhosa de hoje. Ó, gente, que maravilha, viu?
mamão papaia. Aqui nós tiramos eles assim, de vez. Esse daqui tá bem madurinho, porque a sabiá costuma furar quando eles estão assim, tá? Aí o que que a gente faz? Deixa um no pé, né? Ficar bem madurinho para elas comerem. E o restante a gente tira assim, porque senão depois elas furam. Não consegue comer o mamão inteiro. Aí dá bicho e a gente não consegue comer, entendeu? Aí por isso que a gente tira assim. Aí o esposo fez essa colheita hoje, deixou em cada pé, deixa um mamão maduro, entendeu? E as mangas daqui já começaram a ficar maduras, ó. Bem madurinha, olha isso. Ela tem só a casca verde, porque é manga espada, tá? Aí fica só um pouquinho assim amarelada. Mas olha que bênção, gente. Fartura da roça, né? E a prova concreta tá aqui, ó. Elas começam a furar os mamões assim, de vez. E aí elas furam todos, se deixar lá, entendeu? Elas furam um, depois outro, e não comem tudo. Então acaba que sendo um desperdício, né? Aí a gente sempre deixa um maduro no pé, e o restante a gente colhe, porque elas gostam de furar eles pra comer a semente. E ó, tá vendo? Aí fica assim. O mais gratificante é saber que eu comprei o mamão na feira, plantei a semente e agora eles estão produzindo dessa forma. Diga aí, meu povo. É gratificante demais, né? I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger. Step by step, the clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are minha gente, vamos de atualizações por aqui, porque já são 3:30 da tarde e praticamente eu não mostrei nada da minha manhã para vocês, né? Olha só, depois do café da manhã eu fiz uma pausa e aí eu comecei a editar um vídeo que eu queria liberar hoje à noite ainda no canal. Então eu precisava editar e salvar. Editei uma parte, fiz uma pausa, fui mostrar as galinhas botando os ovos lá no ninho, porque eu sei que vocês gostam muito de ver, e consegui fazer uns registros bem legal, viu? Fiquei bem feliz. Aí depois eu voltei, terminei de editar o vídeo e coloquei para salvar. Aí como vocês já sabem, o celular fica lá paradinho enquanto o vídeo fica salvando, né? Aí demora um pouco, sabe? Aí, gente, atualizações da obra. Hoje os meninos não vieram trabalhar, tá? Acredito que aconteceu algum imprevisto. Ficou deles mandarem no WhatsApp do meu esposo o dia que eles viriam essa semana. Dia de segunda a gente já sabe que eles não vêm. Aí estávamos achando que eles vinham hoje, mas até agora nada. E acredito que hoje não vem mais, né? Aí vamos ver se eles vêm amanhã, tá? Qualquer coisa eu vou atualizando vocês aí. E hoje eu já chorei, eu já sorri, já teve um misto de emoções. O tio do meu esposo fez uma visita pra gente hoje, que nunca mais eu tinha visto ele. É um amor de pessoa. Eu já mostrei ele aqui no canal também outras vezes, que eu fui na casa dele, tá? E gravei, né? Que é o seu Didil. Acho que algumas pessoas lembram dele. Não consegui fazer registro hoje, porque a gente só foi conversar. Ele veio rapidinho, ia voltar de ônibus, né? Aí meu esposo foi levar, foi apanhar ele lá na pista e foi levar também, tá? Aí por isso que ele não demorou muito e eu não gravei. Mas ele prometeu vir dormir um dia aqui. E aí eu gravo mais pra vocês, tá bom? Então é isso, minha gente. Mas, ó, chorei porque a chamada do programa saiu e tá a coisa mais linda, minha gente. Eu vou deixar aqui pra vocês verem. No Agro SE desta semana, nós vamos contar a história de Val, uma digital influencer de Porto da Folha. E aí você deve estar se perguntando, o que uma digital influencer tá fazendo no programa Agrícola? E eu te respondo. Ela é uma empreendedora rural, planta, cria animais, corajosa e uma mulher poderosa que é exemplo para outras mulheres. Além disso, a gente vai mostrar também o que é notícia no mundo do agronegócio.
O Agro-SE é quarta-feira, 8h05 da manhã. Espero você. Até lá. E também, hoje eu tive uma reunião, tá? Top demais, deu tudo certo, graças a Deus. Vem novidades por aí. Aguardem que vocês vão gostar demais, tá? Olha só, quem aí gosta de cana? Quem é do interior é fã, né? Ó, eles trouxeram aqui, gente, essa sacola cheia, tá vendo? Esses aqui são brotos, ó, que nós iremos plantar. Olha isso, esse daqui tá bem grande já, ó. Aí a gente vai plantar. Por quê? Eu já plantei pé de cana aqui, tá? Só que não é dessa cana, não. Era de uma cana mais fininha. Aí nós passamos por uns períodos de seca aí bem complicado. E às vezes a gente passava um mês sem chegar água por aqui. E era muito difícil de manter. E acabou que elas não resistiram, entendeu? Aí hoje, eles trouxeram dessa daqui. Aí eu vou plantar. Como tá chegando água com frequência, né? Aí eu vou estar plantando agora, porque quando for ali no meado de abril, maio, já começa o inverno, que é aquele período de chuva, onde a gente vai plantar o milho, né, para fazer a silagem e tal. Aí, quando chegar o período de chuva, eles já vão estar bem grandinhos, e aí vai embora, né, consegue manter, porque nada do que a chuva, né, meu povo. A gente até molha, assim, com mangueira, com irrigador e tal, mas nada do que a chuva, do que a natureza, né. Aí, ó. Tá aí, essa daqui é boa demais, viu? Pensa numa cana boa. Aí eu já peguei aqui uns pedacinhos pra mim. E agora é só chupar, né? Cana é bom demais. Minha gente, agora são 7h35, tá? E sigo por aqui trabalhando, né? Ó, reunião, agenda, anotação, gravação, tá, meu povo? É sobre isso, esses corres ninguém mostra, né? E aí o esposo tá ali ouvindo um som, tá? Por isso que não dá pra ficar gravando muito, porque pode dar direitos autorais, né? E aí eu tava numa reunião online, tá? Mais cedo. Aí ele tava com os sons ligados, né? E quando eu terminei a reunião... Aí ele foi lá e ligou. Aí por isso que eu tô com os fones aqui, ó. Porque aí a gravação tá acontecendo aqui. E eu vou escutando aqui enquanto ele escuta o som dele lá, né? Porque pra ele o som é uma terapia, sabe? E aí quando ele chega do curral, ele liga, escuta um pouquinho. Nem todo dia ele liga, principalmente quando eu tô gravando, né? Aí ele escuta, daqui a pouco ele desliga, vem tomar o café da noite, tomar banho, pra gente dormir. E aí eu vou seguir por aqui, viu? Porque, ó, tá mais não. Minha gente, eu vim aqui fora pra mostrar a lua pra vocês, que tá a coisa mais linda por aqui, viu? No vídeo vocês veem tudo bem escuro, né? Mas pessoalmente a noite fica bem clara. É porque o meu celular à noite não é dos melhores, né? E aí ali tá a casa do vizinho, ó. Essa primeira lâmpada aí amarela é da casa dele. E aquela outra segunda lá é da filha dele, tá? E a lua tá ali, gente, ó, bem escondidinha, atrás das nuvens. E aí eu vou esperar um pouquinho, pra quando ela ficar um pouquinho mais alta, eu conseguir gravar aqui pra vocês. Mas tá simplesmente linda. E por aqui, um ventinho, ó, fresquinho, calmaria. E é isso. Já tomei um banho, tomei café. O esposo já tá deitado, tá? Mas eu vim mostrar pra vocês a lua, né, que eu não consegui mostrar ontem. E essas últimas noites, como estávamos com a novilha papari, né? Aí, gente, toda noite a gente tava indo lá pro curral, sabe? E eu tava gravando, né? A lua, o trajeto. Só que eu só postei no Instagram, tá? Eu não tava postando aqui. Por isso que é bom acompanhar os dois perfis. Porque tem coisas que só saem lá e tem coisas que só saem aqui no canal, sabe?
E aí eu tava mostrando tudo, a lua tava perfeita. E aí hoje eu disse, não, deixa eu ir ali mostrar a lua pra vocês. Agora ela escondeu ali um pouquinho, mas já já ela aparece de novo. E aí eu gravo melhor. E chegamos ao fim de mais um vídeo aqui no canal. Muito obrigada por assistirem, obrigada pela companhia de cada um de vocês. Eu espero de verdade aí que vocês tenham gostado de me acompanhar nessa terça-feira, acompanhar um pouquinho da minha rotina, né? Hoje foi mais reunião, viu? Na parte da manhã, na parte da noite. E eu consegui gravar aqui pra vocês, né? Eu praticamente nunca mostro quando eu tô em reunião, essas coisas assim. Mas também tem esse outro lado, tá, meu povo? Além de ser dona de casa, esposa, lidar com várias coisas aqui do sítio, ainda tem esse outro lado, o influencer, né? Mas só tenho a agradecer, tá? Às vezes é um dia muito cansativo, que suga muito da gente, né? Mas só tenho a agradecer, porque são essas coisas que faz a gente ter o reconhecimento, que faz a gente enfrentar muitas coisas e aprender também, sabe? E adquirir o nosso espaço ali, né? Conseguir o nosso espaço que a gente tanto luta, sabe? E ter aquele reconhecimento que a gente tanto merece, né, meu povo? Isso faz com que a gente cresça cada dia mais e aprenda também, né, a lidar aqui com as redes sociais e tudo mais. Mas enfim, é isso, tô aqui prontinha pra dormir, agora são 10h05, hoje eu tô indo dormir um pouquinho mais tarde, mas vou me despedir de vocês agora, porque amanhã é cedo, tá? Logo cedo, madrugada, já vamos estar de pé, porque amanhã tem muita coisa boa e o dia já vai começar lá no curral, viu, meu povo? Então fiquem aí ligadinhos. Um forte abraço pra vocês, um abraço na família, se cuidem e até o próximo vídeo, se Deus quiser.